Boa tarde, pessoa. Sou o Eduardo Garcia, do canal SOS Espíritos. Estou aqui em Guaíba. Estou aqui neste local abandonado, né? Pessoal, como já falei, todos esses locais que eu estou vindo gravar de dia, eu pretendo vir à noite, né? Já falei com o pai. Esse local aqui acredito que vai ter bastante manifestação, porque, pelo que me passaram, esse local aqui, né? Ele era um presídio antigamente. E aqui foi um matadouro de bois e tudo. Daí as pessoas perguntam, mas matadouro? O que que tem no matadouro? O que que tem no matadouro? Sangue. E o que mais egums, espíritos procuram numa situação dessas? Quando estão do outro lado, ou quando falam que cemitério é um lugar assustador. E eu sempre costumo dizer que o cemitério é um lugar, comparado a uma casa abandonada, não tem comparação, por ser mais tranquilo, né? Mas por causa disso, por causa do sangue que ainda tem dentro do corpo, né? Isso é energia vital. É isso que os egums, não fica o egum olhando o corpo apodrecer, o que chama a atenção, o que fica ali é o sangue. Então agora eu estou aqui, diz que isso aqui antigamente era uma prisão, né? Delegacia e era uma prisão. Não sei se a delegacia era aqui, a prisão lá. A pessoa que comentou ali não falou detalhes, né? Então, vou investigar. Vamos lá. Ó, é uma salinha pequena, né? Pode ser um banheiro, pode. Mas é que é muitas, ó. Diz o pessoal que isso aqui era as celas. Então, dizem que essa parte aqui, né? É bem estranho ele ter uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete lugarzinhos assim que é bem pequeno, né? Poderia ser uma cela mesmo. Diz que a delegacia era lá na frente e aqui era prisão. Foi o que falaram, né, pessoal? Se vocês aí conhecem esse local aqui em Guaíba, deixe nos comentários aí a dizer. Ou fala, não, é mesmo, eu vivi, meu avô falou, minha mãe falou, eu vivi nessa época, eu sabia, né? Ou se não for dizer, não tem nada a ver disso, né? Já, não sei, aqui tá escrito doces e salgados, meio apagado. Doces e salgados. Tem um número aqui, né? Vamos entrar dentro do local. Ó. É um lugar pequeno, né? Então é como eu digo, eu digo, como o pai fala, eu vendo o peixe que me venderam, né? O peixe que eu comprei é que eu estou vendendo. Estou dizendo que eles falaram que isso aqui é. Eu acho muito fininho isso aqui para ser grade. Só se trocar, né? E aqui vidro também, grade de cadeia. Acredito que não tenha vidro, que tem um vidro. Não quebraram ainda, né? Mas vai saber. Mas eu vou usar o Spirit Box. E como o pessoal já sabe aí, meu Spirit Box responde bastante, né? Sobre isso, eu quero saber o que que era esse local. Vocês que ainda habitam esse local, que ainda estão nesse local, eu vou ligar um aparelho. Eu gostaria que vocês me dissessem o que que era esse local aqui, não o outro lá, esse aqui. Ó. E toda prisão a gente sabe que tem alguma, sempre tem uma energia, alguma coisa assim, né? Ó. E eu acredito, mas é que nem aqui, isso aqui, quando falou ali que isso era uma prisão, era bastante tempo atrás, né? Pode ser que depois da prisão, isso aqui virou eles alugaram peça para fazer bar, alguma coisa assim, né? Então a gente não pode dizer, né? Eu não posso falar nada. Eu acho que essas grades é muito fina para cadeia, mas tudo bem. Não posso dizer, eu só tô, como eu disse, tô vendendo o peixe que me venderam, né? Então,
essa sala aqui. Escolhi aleatório, pessoal. Escolhi uma. Vou fazer um spirit box aqui para saber o que que era esse local. Boa tarde, eu sou o Eduardo Garcia e me falaram sobre esse local aqui. Alguém que ainda habita esse local, que mora aqui, eu gostaria de saber o que que era esse local aqui, ou o que que é esse local, o que que você faz aqui? Boa tarde, pode ficar à vontade e pode se comunicar. Pode falar devagar, para mim poder entender. O que você faz aqui? O que é esse local? Muito obrigado. Pois é, pessoal, teve resposta, mas, né, como eu digo, Spirit Box a gente muito pouco entende na hora, né? Tem essa outra sala aqui, que ela é maior. Vamos ver se a gente sabe o que que é esse local. Deixa eu ver a outra. Aqui já é maior. Claro que eu não digo, esse azulejo foi posto agora. Quando disseram que esse aqui foi uma cadeia, foi há muitos anos, talvez antes, só tem as paredes, né? Da época, que dizem, né? Não sei se é verdade ou não. Por isso que eu vou usar o Spirit Box pra saber o que que é. Boa tarde, sou o Eduardo Garcia e eu gostaria de saber que local é esse aqui, o que que é esse local, né? O que que vocês fazem aqui, onde eu estou aqui, pedindo com licença para vocês, né? Com todo respeito, o que é esse local, poderia me dizer o que que é? Boa tarde. Qual o seu nome? Por que você está... Muito obrigado. Pois é, pessoal, teve respostas aqui, né? Então eu vou fazer um outro vídeo ali, porque ali disse que era o matadouro, né? Então fica pro vídeo 2. Vou fazer o Spirit Box ali para saber o que que é. Valeu, pessoal, sou o Eduardo Garcia do canal SOS Espíritos, a luz para quem quer luz. Fiquem com Deus e até a próxima. Fui.